Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. E no vídeo de hoje eu venho contar pra vocês como foi a minha experiência no show do BTS. Olá, Sumos! Welcome to BTS World Tour. Let us sweet yourself. Here in São Paulo! Olá, my name is Arlen, nice to meet you. Eu fui no show deles no dia 25, que foi no sábado. Fui no dia 25 mesmo pra São Paulo. Eu não fui antes, porque, enfim, eu tinha faculdade. Eu cheguei lá, era umas 10 e alguma coisa, já tava incrivelmente lotado. Eu fui de pista comum, normal. E eu fui encontrar a minha amiga, que já tava na fila, graças a Deus, porque eu não sei onde que eu iria pegar a fila. Eu não vou falar sobre a minha experiência na fila, porque não vem ao caso. Mas, basicamente, a gente ficou sentado, acho que umas duas vezes, o resto foi tudo em pé, até as 3h30 da tarde, quando abriram o portão. Chegando lá dentro, eu lembro que eu gravei um vídeo ainda, vou colocar aqui pra vocês, o quão surreal foi entrar naquele estádio e ver tantas ARMYs e os ARMYs também, né? Porque tinha menino lá. Mano! E foi muito surreal entrar e ver o palco, sabe? Porque o nosso portão dava de cara com o palco, saía bem assim e a gente já viu o palco. Estava eu, Amália e Kawane, que são as minhas amigas, e a gente foi, até o lugar que a gente pegou, né, que eu filmei pra vocês. A gente começou a tentar realmente ir mais pra frente e, gente, sério, sufoco total. Teve uma hora que eu realmente comecei a me sentir extremamente prensada
E teve uma hora que eu não conseguia me mexer, sabe? Eu parei numa posição, eu não conseguia nem levantar meu braço, de tão prensada que eu tava realmente. E, bom, ficamos assim até as 7 horas. Nunca fui num show em que os artistas são pontuais. Obrigada, BTS. Muito obrigada. Quando começou a tocar Fake Love e Idol, já tava uma loucura. Vou colocar um trechinho aí pra vocês. Já tava sentindo realmente como seria o show e seria prensado. Basicamente assim. Não começou o show, começou empurra-empurra, um tentando subir em cima do outro, tipo, se apoiando no ombro de um do outro. Foi tenso, gente, foi tenso. Eu tentei filmar pra vocês, isso é uma merda, então por isso que eu não tenho Dionysius inteiro, eu tenho uma parte só, porque realmente o celular. Não gravava direito, gente. Teve uma hora que o celular foi para baixo, porque tava empurrando demais, enfim. Desliguei e comecei a tentar focar lá no palco, só que tava muito longe, gente. Vou ser bem sincera. Tava perto do palco central, mas muito longe do palco principal, lá da frente. Então eu tinha que ficar muito tempo na ponta do pé e eu já tava cansada, então muita coisa eu não vi de Dionísios. E na hora que começou Not Today, foi a hora que eu mais surtei. Porque Not Today foi a época que eu entrei pro fandom. Então, eu comecei a gritar muito, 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 muito. Graças a Deus o celular não pegou o meu áudio. Muito obrigada, celular. Mas eu cantei demais. Eu acho que foi a música que eu mais cantei ali na frente. Foi Not Today. Porque é a música que marcou, assim. Eu amo todas as músicas deles. Mas Not Today foi a que me marcou. Quando eles apareceram ali na frente, eu falei, não, mentira, eu não tô aqui no show, eu tô sonhando, já sonhei várias vezes que eu tô no show deles, porque eu não posso sonhar mais uma vez. Mas não, eles estavam ali na frente, e foi muito, muito, muito surreal, sabe? Só que tem um pequeno dilema, gente. Eu não me lembro de muita coisa que eu vi ali na frente. Eu tava tão concentrada em não passar mal, em me proteger, proteger o meu peito para não perder o ar, que tem muita coisa que eu não me lembro. E depois veio o Wings. E, gente, ali eu já não tinha mais forças. Tinha uma menina completamente se apoiando em mim, porque, tipo, o cotovelo dela tava nas minhas costas e o braço dela tava quase se apoiando, tipo, assim em mim. Eu já não sabia mais o que fazer, gente. Eu não sabia, eu não queria dar uma cotovelada forte nela. Eu só comecei a fazer assim, né? Pra ver se ela se tocava. E demorou pra ela se tocar ainda. E vem Just Dance. E eu até que me lembro um pouco da performance do Just Dance. Eu lembro do J-Hope dançando lá no palco principal, porque eu consegui ver essa parte. Porém, eu não tenho a apresentação completa porque eu também não tava muito legal. Já tava começando a ficar um pouco sufocante. Vou ser bem sincera, gente, não é desmerecendo os outros, não. Mas o J-Hope é o mais amado aqui no Brasil. Como a gente já fala, é Brasil Hope, né? Então, na hora do Just Dance, todo mundo surtou. Então, foi mais loucura do que já era, sabe? Então, foi difícil, gente, foi difícil. Assim, gravar e o que eu tenho gravado é o que eu tenho, sabe? Veio o Jungkook, né? Eu não consegui gravar muito de Euphoria, mas foi incrível. Ele realmente é muito corajoso voar naquele negócio aí, porque é muito pequeno pro tamanho dele. Mas é incrível, ele acenou pra todo mundo. É incrível, gente. É incrível, não tenho palavras. E pensar que o Jungkook tem a minha idade me deixa mais em crise existencial um pouquinho, talvez. Mas enfim,
De boa. Best of me. Eu não tenho essa performance, eu acho. Não me lembro de ter gravado. Porque eu realmente já tava ficando cansada. Ali eu já tava sentindo o cansaço bater realmente nas minhas costas e na minha boca. Porque minha boca começou a ficar muito, muito, muito seca. E aí vem o solo que eu mais me arrependo até hoje. É, acho que é o solo que eu... Acho que de todo o show é a música que eu mais me arrependo, sabe? É o solo que eu mais queria ver. E eu não vi nada. Depois de Best of Me tem Céline Petit. E pra quem não sabe, eu sou de mista. Então era o solo que eu mais queria ver. Eu comecei a passar mal no final de Best of Me. E nessa pequena pausa, eu realmente comecei a passar mal, porque a minha boca começou a ficar amarga. E eu comecei a realmente sentir falta de ar. Quando começou Céline Petit, eu lembro que eu tava de cabeça baixa, porque eu não tava mais aguentando o meu corpo ali, sendo prensado, empurrado e sendo praticamente um apoio. Apareceu, né, a tatuagem dele, e a menina falou assim: a tatuagem! E aí eu olhei assim pro telão. Sabe quando você realmente tá, só tá tentando se concentrar pra não desmaiar? Era eu naquela apresentação. Tentei de todas as formas possíveis prestar atenção no solo que eu mais queria. E eu não consegui. Eu só consegui gravar o que eu consegui gravar. Quando eu parei de filmar, eu abaixei a cabeça e eu só comecei a ouvir a voz do Jimin, porque eu não tava conseguindo mais ver, sabe? Eu não tinha mais forças pra levantar, sabe? Pra ver o solo que eu mais queria ver, sabe? Que é o meu favorito. E eu me torturei muito, gente. Eu acho que é a música que eu mais me culpo de realmente não ter visto. Eu não vi nada, porque eu não olhava nem pro telão, gente. Eu só parei, olhei pra baixo, assim, e fechei o olho e prestei atenção na voz do Jimin, que inclusive é maravilhosa, por mais que ele tivesse gripado, a voz dele é incrível. Então eu só fiquei curtindo ali. Tanto que foi a Kawane que me avisou: Belly, as bolhas! E aí foi a hora que eu comecei a filmar, porque senão eu não tinha visto nem as bolhas, gente. Porque eu realmente tava tentando me concentrar pra não passar mal ali na frente. Eu me machuco muito com isso, sabe? Tipo, poxa, eu esperei tanto por esse momento, eu lutei tanto pra ver esse show, pra ver essa música ao vivo, e eu não vi nada. Pra vocês terem uma noção, eu não lembro nem da performance do Reman. Eu não lembro, porque é a mesma coisa de Céline Petit, eu não consegui olhar pra cima. Eu realmente, eu tava muito concentrada em não desmaiar ali no meio. Depois do Reman, todos entram e começa o medley. E eu não tenho gravado, gente, porque eu já tava realmente muito mal. Eu já tava realmente perdendo o ar. A minha boca tava muito amarga e eu lembro que a última vez que eu desmaiei, minha boca ficou realmente muito amarga também. Eu insisti em ficar lá na frente. Eu insisti muito, mas por causa da malha, só que a malha, ela sumiu depois, por causa do empurra-empurra, você vai indo cada vez mais pra frente. Você é basicamente empurrada, gente, empurrada mesmo. Então, a gente perdeu a malha lá no meio e a Kawane tava atrás de mim, também passando mal, e ela é mais baixa que eu. Eu não queria mostrar que eu tava passando mal, mas eu falava, eu não vou aguentar ficar o show inteiro aqui. A gente viu o medley, cantei do jeito que eu consegui. Eu lembro do J-Hope, do Reman dando as famosas sarradas lindas, perfeitas, maravilhosas na nossa cara. Só que eu não tenho gravado porque eu realmente tava já sem força. O medley foi o momento que eu mais vi os meninos de perto, sabe? Que eu consegui focar no rosto de cada um, né? E ali foi a hora que eu falei, mano, eu tô no show deles. Eu tô aqui, eu tô vendo eles realmente na minha frente, sabe? E foi muito surreal aquilo pra mim. Eu lembro que quando acabou Boy With Love, eu olhei pra Kawane, a Kawane olhou pra mim e a gente falou, vamos lá pro fundo, a gente não vai conseguir ficar aqui o resto do show. Foi quando a gente foi lá pro fundo, e aí começou o solo do Vi, por mais que eu quisesse ver o solo do Vi, eu acabei vendo, acabei gravando pra vocês, mas
A gente não viu completo, mas o que eu vi eu já fiquei completamente, né? Uau, vi, tudo bom, né? Lindo, maravilhoso. Pois em Fake Love. Se eu tivesse ficado lá no fundo, eu teria curtido muito mais o show. Ali no fundo foi a hora que eu e a Kawane a gente mais curtiu o show, a gente mais aproveitou o show. Porque ali a gente tava conseguindo respirar, a gente conseguia se mexer, a gente conseguia pular, a gente conseguia dançar, a gente conseguia se falar direito, sabe? Fizemos bonito em Sinsan, né? Cantei, cantei um pouco errado, talvez, cantei, normal. Mas o refrão eu fiz bonitinho, porque a gente precisava tirar o Suga do vácuo, né? Na verdade, a gente precisava tirar todo mundo do vácuo, né? Mas enfim, né? Brasil, né? Brasil é Brasil, né? Eu posso falar agora em geral, sabe? Pra não ficar falando de cada música, né? Foi o melhor show da minha vida, sabe? Ver os meninos tão animados, ver os meninos de perto, os meninos, né? Mas já são homens, já, né? Ver eles de perto e ver que eles são realmente do jeitinho que a gente vê eles, sabe? Por foto, por vídeo. É surreal, sabe? É insanamente incrível, sabe? E por mais que eu tivesse lá no fundo, eu conseguia enxergar eles, eu conseguia ver que eles estavam felizes. Na hora que eles começaram a falar e fizeram o discurso bonito, a ficha não queria cair. Acho que a ficha não caiu, sabe? Ainda. Porque parece mentira. Sabe que eu fui no show. Ai, meu Deus. Tá no show de pessoas que desde 2017 vem te fazendo sorrir quando você tá triste. Vem te mostrando o quanto você tem que se amar, se valorizar e correr atrás dos seus sonhos, não importa quão grande eles sejam ou quão simples eles sejam. Mas você tem que correr atrás deles, porque senão você não conquista. Você teve a oportunidade de estar ali no show deles e fazer parte desse momento. É muito surreal. Participar de um show do nível do BTS é impressionante, assim. E ouvir falar que somos as melhores fãs e que eles estavam esperando muito pra vir pra cá. É mais surreal ainda, sabe? Porque a gente tá do outro lado do mundo, sabe? Que nem o Romain falou, a gente tá do outro lado, a gente mora do outro lado. Tá ali vendo músicas que você escuta todo dia por celular, mas você tá ouvindo eles cantarem na sua frente. Ver artistas que mudaram a sua vida completamente e que muitas vezes são os motivos dos sorrisos das ARMYs. São os motivos delas estarem lutando pela vida ainda e pelos seus sonhos, é muito surreal. Agradeço muito por ter feito parte desse momento. É incrível. É uma sensação que até agora eu não sei explicar. Ah, eu acho que muitas ARMYs vão perguntar se eu fiquei com depressão pós-show. Fiquei sim. Eu acho que eu fiquei do domingo até acho que a quinta-feira, basicamente. Na segunda-feira foi a pior, porque nem os meninos conseguiam fazer eu sorrir, assim. Porque eu ouvia a voz deles, eu ouvia uma música, eu já começava a chorar desesperadamente, sabe? Então, sim, eu fiquei com depressão pós-show, eu comecei até me estranhar, sabe? Tipo, mano, eu não tô conseguindo sorrir pra nada. Tipo, eu tô com medo, sério. O que que tá acontecendo comigo, sabe? E aí eu comecei a ver um monte de meninas falando: nossa, eu tô com depressão pós-show, porque eu tô triste, porque eu tô com isso, tô aquilo. Eu falei: tá. É por causa do show, vai passar uma hora. Então é isso. Essa é um pouco da minha experiência. A ficha não caiu até hoje. Eu olho os vídeos assim e eu falo, mano, fui eu que gravei esses vídeos. Eu vou colocar um vlog com partes das músicas. Eu até tentei colocar todas as músicas do show em um vlog só, só que só deu uma hora de vídeo. Só. Tudo bom? Mas eu vou postar as performances e as partes que eu consegui. É isso. Me contem a experiência de vocês, então, se vocês foram pro show. Me conta desde quando vocês são ARMYs. Qual é o seu ultimate? Qual é o seu bias? Tá bom? Me conta tudo aí. Um clique em gostei. Compartilhe aí com várias ARMYs que você conhece nas suas redes sociais.
se inscreva aqui no canal, porque tem muitos assuntos sobre BTS, sobre K-pop e outras coisas também. É um canal aqui geralzão, tá bom? Pra entreter vocês. Assista o último vídeo aqui. Um grande beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!